Fala pessoal, tudo bem? Tudo na paz aí com vocês? Microfone não, né? Minha gambiarrazinha aqui com o telefone tá bem aqui na frente, mas ao que tudo indica, se Deus quiser, eu vou conseguir comprar um microfone para melhorar, parar de usar aqui meu telefone como mic. Vamos para mais uma jogatina aí de Mega Drive, vamos conhecer mais esse joguinho aí. ATP Tour Championship. É um jogo aí da própria Sega, né? Sega Sports. Deixa eu baixar aqui um pouquinho que eu acho que tá alto. Não vou dar muita ênfase a essa questão do áudio, não. Vou priorizar o jogo, né? Mas o áudio também é importante. É mais um jogo de tênis, a gente já tinha visto aquele joguinho de tênis, acho que do André Agassi, né? Vamos pra mais uma jogatina aí. Mudei o layout, espero que vocês gostem. Ficou legalzinho, né? Como se fosse uma tela aí, uma televisão antiga dessas de tubo. Vamos que vamos. Vai, meu filho, já botei aí. Start. Exhibition Match. Não tem muito. Ué, tô apertando o botão, ele tá voltando pro menu. Acho que ele não tá reconhecendo, mas eu já tá mapeado aqui meu controle. Vocês sabem que eu ando aí na febre dos controles, né? Agora sim. Caraca, a foto, cara, muito feia. Parece que as fotos 3x4 de caderneta. Será que eu vou melhor do que no André Agassi? No André Agassi eu fui muito mal, né? Caraca, o tamanho da bola. Que exagero. Isso aqui é mais legalzinho, hein? Levanta, meu filho. Já era. Isso aqui é mais legalzinho do que o André Agassi. Pelo menos graficamente eu achei mais legal. Mas jogabilidade, eu sou um lixo. ATP Championship. Ô, meu filho, ele tá se jogando no chão, não tô fazendo nada não. Já foi embora, já perdeu, meu filho. Segundo set. Vai. Ai, meu filho, joga essa bola aí. Caraca, igual um tiro. Agora vai, hein? Caraca, não dá tempo, sai igual um tiro a bolinha, mano. Cara, o mosquito tá demais aqui, cara. Como é que tá aí na cidade de vocês aí? Aqui no Rio tá meio que chuvoso, aquele tempinho cerca Lourenço, né? Nem chuva, nem sol. Aí a mosquitada sai que sai. Sou eu que saco? A jogabilidade, assim, o gráfico é melhor do que aquele André Agassi, mas a jogabilidade eu achei mais difícil. Opa! Quase. Não dá também, né, gente? 10 minutos, tô conhecendo o jogo. Nunca joguei esse jogo, pra variar. Droga. Não dá. E essa questão da bola, quando vem assim muito, ela fica grande, ela. Meio que faz eu perder um pouco o senso de direção ali do game, cara. Do jogo, né? Exhibition Match. Agora é uma mulher ali? Ah, se lascou. Vai, minha filha. Caraca! Meu Deus do céu, velho! Que isso, mano? Olha a velocidade que sai a bola, não dá nem tempo de raciocinar. Agora deu. Acho pouquinho dá pra tu ir pegar na manha, mais ou menos onde ela vai sacar. Olha lá, viu? Pega essa, malandra. Pega essa, malandra.
Cara, essa questão da bola crescer quando chega próximo da tela incomoda muito, cara. Vou tirar o mouse aqui. Incomoda demais, dá a sensação de que... Sei lá... Que a bola tá maior do que a raquete. E tá, né? Olha lá, que coisa estranha isso. Ah, não sei onde. Não dá uma proporção de tu saber pra onde tu dá a raquetada. Eu fico meio perdido. Deixa eu ver um negócio aqui. Eu acho que quando eu boto pra baixo, ele deita no chão. Olha lá, não, é pra cima. Pra cima ele se joga no chão. Que doideira isso, cara. Não, pra baixo também. É, tem que ver quais são os comandos. Não é difícil, eu achei mais fácil e mais legal do que o André Agassi. Mas também dizer que é fácil não é, não. Essa mulher saca... Parece uma mulher, né? O Ellie Mansour. Olha lá, cara. A bola sai... Parece um tiro. Dá não, filho. Dá não, filho. Caraca, será que eu não vou conseguir fazer um ponto, mano? Que isso, velho? Ah. Yeah! Lembrando que tá no modo exibição, tá, gente? Não, agora acho que acabou, né? Não, aquilo é um homem, olha lá. O Ellie Mansour. Mansour. Parecia uma mulher ali. Ai, tipo um cotovelo aqui. Parecia uma mulher no jogo. O. A figura, né? O personagem. Vou tentar só mais uma vez aqui. Pô, quero fazer pelo menos um pontinho, cara. Pô, layout novo aí com a televisão. Poxa. O que há, né? Um pontinho, não custa nada. Mudou os jogadores, vamos ver se agora vai. Tá vendo? Parece uma mulher ali. Não sei se é porque ele tá com o cabelo grande. Aaron Krikstein. Eu sou o tal do Aaron Krikstein. Ai, seu vacilão. Isso. Quero só fazer um pontinho pra encerrar. Deus do céu, cara. Que negação. Olha lá, out, out. Foi dentro, seu ladrão, juiz ladrão. Agora vem o fuzilamento. O cara vai sacar, não vou nem ver a cor da bola. Olha, meu filho. Segura essa aí, vacilão. Opa! Ponto. Ah, não, é vantagem, né? Droga. Opa! Eu acho que eu fiz um ponto aí. Ele empatou agora, tava 15 a 0. Agora ele fez 30 lá. E ela! Já fiz um ponto. Já tá valendo a noite já. Fora! Eu gosto desses joguinhos de tênis, cara. Eu acho legal. Desses de esporte é o que eu mais... Caraca! Desses de esporte é o que eu mais curto. Golfe, nem pensar. Bom, vamos pro terceiro e último set. Estamos com quantos minutos? 10 minutos de vídeo, tá ótimo. Só pra gente conhecer. Não tem muito o que conhecer, né? É um jogo de tênis básico. Agora vocês vão ver o mestre em ação aí, que aqui o pai é brabo. Out? Vamos essa, vacilão. Ué.
falta o quê, ladrão? Eu pensei que a bola ia vir aqui na rede. Perdi. Bom, acabou, pelo que eu vi ali, acabou, né? Mesmo que não tivesse acabado, já encerrou. Deu pra gente conhecer 10 minutos. Bom, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Aos poucos eu vou tentando encontrar aqui uma melhor forma. Eu acho que até chegando um pouco mais a janela pra cá, ó. Aí, pra ficar legalzinho ali no tamanho do emulador. Deixa eu configurar aqui, ó. Que já vai ficar pro próximo jogo. Pra ficar no tamanho da janela certinho ali. Pra simular uma TV-lisão, como diz o Chaves. Show! Aos pouquinhos eu vou aprendendo. Ainda tem muita coisa ainda pra gente conhecer. São 800 e poucos jogos. Então estamos chegando nos 50, né? Falta o quê? 7 jogos. Se Deus quiser, vou conseguir concluir. Vai demorar, né? Tem muita coisa ainda pela frente. Mas é isso. Tamo junto. ATP Tour Championship Tennis. Da Sega Sports. É antiga essa Sega Sports, né? Tinha golfe, tinha jet ski, tinha um monte de coisa. Surf. Então é isso. Vamos que vamos. Espero que vocês tenham gostado. Na próxima a gente vai conhecer mais um joguinho de Mega Drive. Beleza? Fui.